Ok, pessoal, boa tarde. Meu nome é Paulo Albuquerque, acho que se você está nesse canal, muito provavelmente você sabe disso, e eu sou fundador da Combar. É raro só eu fazer esse tipo de coisa, mas hoje eu vou falar do meu currículo. Primeiro eu quero dar umas explicações. Quando você vai fazer uma mera citação, é importante você falar quem falou. Quando você vai escrever um livro, você tem a bibliografia. Isso a gente aprende na escola, acho que todo mundo aprendeu isso, né? Imagino que sim. Então é necessário você dar crédito a quem merece o crédito. Então vou falar aqui o meu currículo, tá? Tranquilo. E vocês vão poder verificar todas as informações à vontade na rede. Eu falo dessa forma, não sou um youtuber, eu não fico papapá. Você é a minha maneira de fazer, cada um gosta do que quiser. Admiro quem põe vídeos de defesa pessoal e arte marcial na internet. Acho que é uma ótima divulgação. Mas existem dois pontos que eu quero falar. Primeiro, o uso indevido de algumas coisas, né, sobre ética. Segundo, as palavras, elas não foram criadas por ninguém, assim, não tem dono. Todo mundo pode usar. Mas as citações, as frases, as ideias, não. Por quê? Porque isso exigiu algum trabalho de alguma pessoa fazer. Né? Então imagina, por exemplo, você escrever um livro, aí o cara pega um capítulo inteiro, copia e não diz que foi você. Então isso está acontecendo no YouTube também, não só para arte marcial, mas para tudo. Isso é um problema, às vezes, de falta de ética, falta de caráter, mas pode ser um problema facilmente resolvido se o cara falar, olha, vídeo é esse ou aquele. Eu, por exemplo, vocês já mandei para muita gente, as pessoas mandam para mim. Vídeos meus inteirinhos, copiados assim, frases inteiras, parágrafos inteiros, explicações inteiras, algumas que nunca foram faladas antes. Isso que é importante. Então tem gente copiando aí, né? Vocês já devem ter saber o que que é. Eu vou falar meu currículo, aí vocês vão ver se vocês vão decidir se eu mereço o respeito sobre o que eu estou falando ou não, tá? E vocês podem pedir para as pessoas também que estão fazendo vídeo na internet botarem seu currículo. Por que não, né? Botarem por escrito, falarem dos seus mestres, dos seus professores, para você poder checar também as informações. Vamos lá. Cali e Silat, eu pratico desde os 18 anos, nunca parei. Comecei com o instrutor Luiz Bonfá e depois eu passei imediatamente para o mestre o Greg Alas. O Luiz Bonfá é meu amigo pessoal. Vai voltar no próximo ano para continuar nosso treinamento de Balint Awak, que ele também está me passando, ele se formou como mestre. De Balintawak. Eu continuo estudando Kali, continuo estudando Silat, né? Então, de Silat eu já tenho, comecei com 18 anos, quer dizer, são 36 anos de treinamento. Provavelmente essa pessoa que fala de mim, que botou uma faixa coral, que normalmente caras de 60 anos ou mais recebem, deve ter uns 30, por aí. Bom, só de Kali são 36. Silat da escola Pukulan, né? Pukulan Shima de Kominase, eu comecei há 12 anos. O mestre Jerry Jacobs, também vocês vão poder checar essa informação. Todos eles são mestres americanos e tal. Também fiz alguns treinos com outro Dennis, que não é o Dennis Ocampo, tá? É o Lumpkin, que é nos Estados Unidos. Vamos lá. Dois. Três. Boxe eu fiz a vida inteira, meu pai foi bicampeão de boxe no Rio de Janeiro, nos anos 60. E pratiquei também um tempo na Academia de Santa Rosa, né? Quando eu era garoto, eu nunca parei, estou sempre treinando boxe, ou saco de areia e tal, mas isso não quer dizer que eu esteja entrando em um ringue, tá? Estou só praticando. Fiz até um treino muito puxado ou dois, né? Com o China lá na Delfim. Os treinos dele são lá. Quem puder treinar boxe com ele, cara, o treino é muito bom. Nos últimos anos resolvi assumir também e me tornei instrutor, me formei instrutor. Kung Fu Hungar, pratiquei por 11 anos. Comecei com o mestre Li Hongkei, fiquei 2 meses só, que ele estava lá na academia Faixa Preta 2 na Tijuca, na rua São Francisco Xavier. E depois ele saiu, aí veio Marco Vinícius Monteiro Neves, Fome, quer dizer, Fome, Marco Vinícius Monteiro Neves, Damião, Fome. E aí eu comecei, fiz muita amizade com o Marcos Vinícius, é um professor excepcional, para mim ele é um mestre de Hungar, e avancei também, me tornei professor de Hungar. Krav Maga, pratiquei com o mestre Kobe Lichtenstein, que trouxe essa arte para o Brasil, que é um cara muito sério, muito organizado, e é por isso, devido aos esforços dele, gastos em assessoria de imprensa, todo mundo conhece o Krav Maga no Brasil.
Depois vieram as outras pessoas, algumas muito sérias também, como a Bucan, do irmão dele, e outros talvez não tão sérios, e outros que usam o nome de forma indevida, que são mais de um, tá? Vocês pensam que eu estou atacando uma pessoa, mas é mais de um. Aliás, uma coisa importante, imagina o seguinte, você está praticando karatê, aí um dia você vai fazer um seminário de karatê com um japonês, o cara veio do Japão e tudo, ele olha assim, isso aí não é karatê, você está fazendo não é karatê. Muita gente que acha que está praticando Krav Maga, não está praticando Krav Maga. Está praticando uma forma de defesa pessoal, pode ser melhor ou pior, eu não estou questionando isso, feita por outra pessoa. Ponto. Então é bom vocês perguntarem a fonte de onde vem. Arte marcial não é YouTube, entendeu? Inclusive, se você for só assistir os vídeos, você não aprende nada. Você tem alguém para corrigir você, o que é que eu faço? Bom, não vou ficar falando do meu negócio aqui. Enfim. O que que eu estou falando? Então, por exemplo, você tem que praticar. Você tem que conhecer pessoas para praticar. Senão você via jogos de futebol e você simplesmente aprendia futebol. Né? Isso não é verdade. Né? Vamos lá. É bom você ter alguém para corrigir, para te orientar. Inclusive, às vezes, filosoficamente também, não religiosamente, mas filosoficamente. Vamos lá. Jiu-jitsu. Pratiquei quando criança com o mestre Francisco Mansur, Chicão, aqui outro. Aliás, um abraço pro Cezinha, que é meu amigo até hoje, tá? Pratiquei também um pouco com o Tuca na nova geração e no meio do caminho a gente faz um rolo aqui com um amigo ou outro, que eu também pratiquei luta livre e tal, outras coisas, do Mog e do Kali para poder avançar. Jiu-jitsu é muito melhor do que do Mog de Kali, tá? Eu tô para ser honesto. Bom, karatê. Eu pratiquei 5 anos de Kyokushin, que foi o karatê que eu mais me identifiquei, o que não diminui os outros estilos, tá? Pratiquei com o mestre Matsuru Megumi, que era um mestre que tomava conta aqui do Rio de Janeiro mesmo, e também pratiquei um pouco de Shotokan, Shorin Ryu, Goju-Ryu com outros mestres, que a gente vai comentar aqui alguma coisa. Taekwondo, eu pratiquei 5 anos com o mestre João Henrique, Deoclaciano e o Sandoval, somando o tempo inteiro, que eu parei uma época. O Sandoval é um excelente professor tecnicamente, João Henrique é um mestre muito rígido, e Deoclaciano puxava um treino muito forte. Acabou que eu treinei duas escolas de taekwondo diferentes. Uma era o Olímpico e o anterior, que eu chamo qual. Ano retrasado, eu fui chamado pelo mestre Rui de Ali, que trouxe o taekwondo para o Rio de Janeiro, acho que para o Brasil, mas eu posso ter errado, para participar do último livro dele. E eu estou lá no livro dele, participando, tá? Senti muito honrado com o convite. E esse livro pode ser adquirido na editora Bueno, do Fábio Bueno. Haidong Gondo, eu não lembro se foi 2 ou 3 anos, mas eu alcancei, porque eu parei também no meio, mas eu alcancei a marrom, tá? Com os professores Anderson e Carolina Raffaini, um casal amigo meu pessoal lá de São Paulo, que é uma pessoa família também, cara, eu gosto muito de professores família, sabe? Aquela que tem filhos e pensam que não é uma pessoa adulta, não pensam que é criança, certo? Vamos lá. Kenpo. Também, como eu parei um pouco, porque foi uma época que eu abri uma academia, fechei outra e tal, mudei de lugar, não sei exatamente o tempo que eu pratiquei, mas eu alcancei a faixa marrom com o grande mestre Márcio Atalaia. Vamos lá, mestre, tamo junto. E quando eu vou a Curitiba, eu treino outra escola de Kenpo, que é a Ryukyu, com o Aaron, meu amigo. Pessoal, que o Aaron, quando vem do Rio de Janeiro, dá uns treinos pra gente também. Basicamente, pra mim e pro Marcelo, que somos os Kenpokas do Rio, Marcelo, meu brother, né? Meu irmão. Lutas que eu pratiquei menos de 6 meses, só para não dizer que eu sou um especialista, né? Mas para ter uma ideia. Algumas são mais simples, você consegue dominar mais, outras menos. Mas 6 meses. Luta livre com menos de 6 meses. Luta livre com o professor Aritano, Aikido com o mestre Mansur Ahmed Isbell, Márcio Guerra Fontes e o professor Renatão. Kobudo com o mestre Troyman, tá? Fiz um seminário também com o Rodolfo, que é o mestre dele, Rodolfo Ortiz, pessoa muito legal. Graças a ele, eu botei um instrutor de combate no Clube Olímpico. Esgrima italiana de faca com o professor Davide Lupidi. Fiz Kendo também. Luta de espada medieval com Davide Lupidi também. O de esgrima fiz bem pouco, mas me ajudou muito a entender melhor o Cali. Foi com o professor Eric Galante, que era meu aluno também, que ele é coronel do Exército hoje em dia. Instrutores de tiro. Comecei com meu pai, quando eu tinha 9 anos de idade, acredite se quiser, hoje em dia o pessoal se apavora, mas era normal. Por que que minha família tem ideia de armas, defesa pessoal, tudo? Meu avô foi assassinado com 2 tiros na cabeça. Então, isso também, essa informação pode ser achada na internet. Então, minha família é assim.
O Dilo Neto, que foi o melhor instrutor de tiro que eu tive na minha vida, tá? Especialista da Rede Globo de TV e tal. Fabiano Franklin, um cara excepcional, muita experiência prática, foi da polícia e tal. Lucas Silveira, da Associação Brasileira de Armas, tem uns vídeos meus treinando lá também. Tudo isso na internet, tudo, inclusive vídeo e tal. Também está na minha lista, agora está na minha lista de desejos que eu vou treinar nos próximos anos, com Davi Benheim, Daniel Coutinho, Gabriel Yuan e Valério Lino, todos pretas de combate e são instrutores de tiro. E eu estou querendo treinar com eles, é uma questão de ajustar o tempo, porque eles têm outras técnicas, outras ideias, as quais vão melhorar o combate, né? Organizações às quais eu dei aula, que isso também me qualifica, porque não é o dar aula de graça, entende isso? Eles me pagarem o valor financeiro que eu mereço e dar uma nota fiscal. Dar aula de graça, um monte de gente dá cursinho aí de graça para ganhar uma divulgação. Não é o caso da Combate. Combate é uma empresa, então ela emite uma nota fiscal, tem um custo, é assim que a gente faz. Organizações, o GSI é Gabinete de Segurança Institucional, onde treina a segurança presidencial, todo mundo ali. Eu criei a equipe de 8 pessoas que multiplicam o combate por todos aqueles caras lá, tá? Hoje está na mão do professor Luciano, que também é um exímio judoca, se não me engano é quinto ou sexto estudante de judô, tá? Vocês têm uma ideia. Depois, além disso, né? A Rede Globo de televisão durante 11 anos, o qual muita gente, ah, Globo ruim, cara, mas é uma empresa ótima para você trabalhar. Eu não vou questionar a opinião das pessoas sobre jornalismo, essas coisas, mas por razões óbvias. Mas eu também não concordo. Eu estou falando para trabalhar, uma empresa ótima, uma equipe de segurança, são pessoas sensacionais. Fiz amigos até hoje, então até hoje comigo. Eu trabalhei sobre a gestão do mestre Roberto Marconi, que eu conheço, considero ele um mestre, sobre as ideias dele de segurança e algumas frases que ele falou, que eu sempre falo de onde veio. Estratégia é segurança, estratégia na força e várias outras coisas. Marinha do Brasil, Escola Naval, primeiro curso de segurança, embaixada, companhia de polícia, batalhão naval, Basco, batalhão tonelheiro, batalhão Maitai, etc, etc. Inclusive alguns que eu tenho pacto verbal de não revelar que eu tenho treinamento e eu tenho palavra. Eu tenho caráter, obviamente eu não vou falar, mas se vocês forem na Marinha, alguns sabem, né? Afinal de contas, são 11 anos, né? BINFA, Batalhão de Infantaria da Aeronáutica, sob comando do Tenente Rodrigo, que é a parte policial, né, da bateria. VDT, esse protocolo interfone agora é muito chato, cara. Pera aí. Pronto, pessoal, vou continuar a filmagem agora porque entrou gente aí para fazer uma obra aqui em casa. Então vamos lá. Depois do BINFA, VDT Security, a melhor consultoria de segurança do Brasil, liderada pelo conhecido Vinícius Cavalcante. Se você não sabe o que é o Vinícius Cavalcante, a Biblioteca de Segurança do Sindicato da Segurança tem o nome Vinícius Cavalcante. É meu amigo pessoal, praticante de combate também. Receita Federal, na base da Lei do Governador, aulas para o Grupo Especial de Segurança que foi criado lá pelo ex-policial militar Araújo. Cursos curtos que eu dei. Guarda Municipal na unidade Tijuca, Guarda Municipal de Niterói, Escola Superior da Polícia Militar. Curso que eu falo cursos curtos é curso de menos de 30 dias. Escola Superior de Polícia Militar, CORE, etc. Tá? O CORE é a parte aeronaval. Vocês têm vídeo disso tudo? Vocês põem CORE, põem BOPE, põem Marinha, combate Marinha, combate BOPE, combate metrô de São Paulo, tinha até esquecido isso. Põe metrô, você vai achar vídeos, vai achar livros, vai achar tudo, livro, vídeo, foto. Também tem treinamento em colégios, em condomínios, mas isso de repente não é tão interessante, né? Alguns alunos meus, geralmente já formados como mestres, como o Elton Froes e o Richard Clark, já ensinaram no BOPE, Polícia Civil e tal. Livros, eu tenho 11 livros publicados. Estão todos publicados, todos não, que eu tirei dois. Estão publicados no Clube dos Autores, tá? E meus primeiros livros já entraram na lista dos 10 mais vendidos da editora. E fiz coreografia também, já que você sabe arte marcial e tal, você consegue ajudar bastante. Fiz coreografia do Cali e a Laranja Mecânica, sendo que o Cali, o Ham, Cali não, desculpa, o Hamlet e o Laranja Mecânica. Sendo que o Hamlet foi dirigido pelo autor de novelas da Globo, Marcos Alvise, né? Foi direto com o diretor. E A Ilha de Ferro, que é essa série recente agora, tá na Globo, tá na Globoplay, estrelada pelo Heriberto Leão, outros grandes artistas, nos quais eu treinei o ator Anthony Almeida e o Heriberto Leão, para fazer aulas de Cali Combat. Bom, com o meu currículo, não sei se está completo, talvez falte uma coisa ou outra, mas
O principal está aí. Você vai julgar se eu tenho valor ou não. Sobre barriga, que um rapaz aí ficou falando, ah, o mestre barriga. Bom, vamos lá. Eu tenho 54 anos. Barriga é uma doença, né? Você tem doença, você não é saúde, ninguém quer ser barrigudo ou gordo. Eu garanto para você, qualquer pessoa, que não é falta de exercício ou movimento. Você baixa o teu metabolismo e tal. Vocês vão ver fotos minhas mais novas, muito mais velho do que esse rapaz que tentou me ofender de uma forma engraçada, né? Mestre barriga. Né? Tentou me ofender, mas fez papel de bobalhão. E vai ver, ele comi fotos minhas até os 40 e poucos anos. Vou botar uns 2 ou 3. Outra coisa, lembre-se de procurar os vídeos para comprovar os lugares onde eu dei aula e essas coisas todas, tá? Eu vou editar esse videozinho agora. E se você gostou, se você acha que o meu ensinamento é importante, se você acha que o combate é uma proposta válida para o Brasil, uma proposta de ciência e proteção, com uma coisa muito maior do que defesa pessoal, porque tem toda a teoria de segurança, inteligência e armamento, entre em contato para você fazer treinamento, tá? E eu vou repetir, eu não desfaço nem um pouco do trabalho de qualquer pessoa que trabalha. Um homem que trabalha tem valor. Tá? Eu admiro o cara que faz, que trabalha. O meu ponto é dar crédito, dê crédito. Dando crédito aos mestres dele, não sei quais são, dando crédito às vezes que ele me copia, que não são poucas, né? É uma forma honesta de trabalhar, ele vai crescer muito e eu vou até ajudar a divulgar o trabalho dele. Tá? Ok? Muito obrigado, pessoal. Combate Brasil.